Boa, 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 boa. 2 minutos aqui, hein? 2 minutos, vai. Pessoal, quem conseguir, olha pra mim, é isso aqui, ó. Quem não conseguir, bate no joelho. Boa. Levanta o joelho aí, vai. Vai, vai, Fernando. Boa, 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 boa. É. Ó, gira, não? 2, 3, qual foi, Gabriel? Qual foi esse cone derrubado aí, cara? Ajeita aí, cara. 7, 8, 9, sobe na palma da mão. Não é joelho. Vai, vai, vai. Bora, bora. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fechou, fica em pé. Vem, vem!